Alô, não te vi isso aí. Cabelo que eu seguro ele aqui no campo.
começar? Alerta, por favor. Yeah!
Bom dia, bom dia. Não atravessa, tá, por favor. Fica bem no cantinho aí. Tem uns cones aqui na direita, hein? Só atenção aí. Tem uns cones na direita. Thank you.
alerta! Só um minutinho.
Vai converter? Vai converter ou não? Vai converter ou vai? Então, eu ia lá pra. Ah, então, só um minutinho então, por favor. Pode ir o alerta aí, por favor. É que vai virar as carretas ali, elas são grandes. Tá. Pode ficar aí, tranquilo. Posso, não posso colocar ali? Não, fica aqui mesmo. Aqui, tá, não atrapalha. Obrigado. Só liga o alerta, por favor. Tá.